Alô, Maricá! Eu sou Manuel Carvalho. Nas imagens, Wesley Martins. Estamos em frente à Arena São José, onde funciona o projeto Viver Bem. Vamos acompanhar a caminhada Outubro Rosa, uma iniciativa do programa Viver Bem e da Secretaria de Promoção e Projetos Especiais, com apoio da Prefeitura Municipal. Siga com a gente nessa caminhada. Estou aqui com o coordenador do programa Viver Bem, Rogério Pessoa. Rogério, fala um pouquinho para a gente o que é o programa Viver Bem. O programa do Verbem, ele foi criado em 2013 pela Prefeitura Municipal de Maricá. É um programa onde o escopo maior é o cidadão. Então, assim, aqui nós atendemos tipo atividades esportivas, recreativas, lúdicas, onde nós atendemos toda a população de forma gratuita em todas as idades. Temos crianças, começamos de 4, de 3 anos hoje na ginástica física e no balé, e até a idade que o médico permitir. Então, um programa voltado exclusivamente à parte social, um bairro que não existia esse atendimento pela prefeitura, e hoje nós atendemos, hoje atuamos em termos de 1.200 famílias diretas ali. Estou aqui com o vereador Frank Costa, convidado a participar da caminhada Outubro Rosa. Vereador, importância dessa caminhada para o senhor? Bom, Manel, primeiro agradecer a você, ao Wesley, por estar aí presente. Como eu fui convidado aqui pelo programa Viver Bem, eu acho que essa iniciativa, nós estamos começando o mês de outubro e estamos começando com o pé direito, né? A caminhada de conscientização do câncer de mama é muito importante. Eu acho que nós temos que dar apoio a essa campanha, principalmente essas mulheres que mais precisam aí. Obrigado, vereador. E nós vamos te seguir, hein? Segue a gente aí. Acompanha também o Manel e o Wesley aí, que está fazendo esse ótimo trabalho aí. E conte comigo como vereador e amigo dessa cidade. Estou aqui com José Alexandre, secretário de Projetos Especiais. Secretário! Esse projeto para o senhor, da caminhada do Outubro Rosa, por favor, fale um pouquinho sobre isso. Esse é um projeto, na verdade, ele é uma ação, né, que integra o projeto Viver Bem, que é um projeto que veio para a nossa Secretaria de Promoção e Projetos Especiais agora há pouco tempo, em que a gente está estruturando, organizando para que ele possa ser ampliado e ir para outros bairros. E essa ação é uma ação que já acontecia, né, e a gente tem aqui a grande influência, o apoio do nosso vereador Frank Costa, que tem feito um excelente trabalho aqui nessa região, que é a base dele. E a gente, por determinação do prefeito, está ampliando, vindo aqui, estruturando essa Arena São José belíssima, para que novos projetos possam acontecer. E a você, mulher, que está nos assistindo, que você possa, através desse mês que se inicia agora, fazer todo o seu cuidado, fazer todo o seu atenção ao seu corpo, possa conhecer mais sobre as decorrências de não fazer todo esse trabalho de prevenção. Então a gente está aqui para que a gente possa disseminar informação e fazer com que toda essa movimentação bacana de hoje, respeitando todos os protocolos aí do uso da máscara, do gel, mas que a gente possa avançar também nessa pauta e nessa agenda da saúde, tirando um pouquinho somente o Covid da nossa pauta de prevenção e entrando com outros temas importantes como esse aí do câncer de mama. Estou aqui com a professora Inalva Arcanjo, que vai nos falar um pouquinho sobre os mitos e tabus do câncer de mama. Bom dia, professora. Bom dia, Manuel. Tudo bem? É um prazer falar à TVI aqui junto ao Manuel. Bem, é mito, tem muito mito. Eu, no momento, como professora, estou trabalhando um livro, A Vida na Porta da Geladeira. E ali a gente percebe claramente o quanto o exame diagnóstico, não fazer esse exame é prejudicial. Nesse livro tem uma médica, né, que é obstetra. Ela, de tanto se preocupar em cuidar da saúde dos outros, termina esquecendo da própria saúde. E ela tinha, né, um carocinho no seio, não providenciou consulta médica e quando foi fazer a mamografia, já era tarde demais. Então é preciso fazer o exame diagnóstico, a mamografia é super importante, porque é através dela que a gente descobre se esse carocinho é benigno ou maligno. Sendo maligno, é possível cuidar sim, tem todo o tratamento adequado e a cura é possível.
Então, que as mulheres não tenham medo de fazer esses exames preventivos, o autoexame, a mamografia, a ultrassonografia. Porque se diagnosticado no início, Manuel, a chance de cura é de 100%. Quantos casos nós temos aí de pessoas que se curaram do câncer de mama? Então, é mito. Temos sim que fazer o autoexame e cuidar da nossa própria saúde. Essa caminhada hoje, ela deu a conscientização, né, para conscientizar tantas mulheres, toda a sociedade, o câncer de mama e tratamento precoce, para poder saber e salvar vidas. Então essa é uma caminhada que é justamente para conscientização. E para se inscrever no programa, é só vir. Nós atendemos de 7 às 20 horas, de segunda a sexta e sábado, de 8 às 12 horas. Manuel Carvalho e Wesley Martins. Siga-nos. www.tvitaipuassu.com.br